E aí galera do YouTube, aqui quem fala é o Nick, trazendo mais um tutorial aqui pra vocês. E hoje vou trazer um tutorial que muita gente estava pedindo aí. Trazer um tutorial aqui muito útil de como fazer o teclado de vocês ter o som de um teclado mecânico. É muito fácil, eu vi muita gente ensinando isso na internet, porém as pessoas estão ensinando do jeito errado. E eu vou ensinar pra vocês o jeito certo. Você vai abrir aqui o navegador, vai abrir o YouTube, vai colocar mecânico explicando nos mínimos detalhes, que a gente quer um teclado mecânico eficiente. Aí vai clicar aqui, ó, no primeiro resultado. Aí tá, beleza, abrimos aqui o vídeo, vai colocar aqui, ó, em 0 segundos e 7 segundos. Aí a gente vai, vamos testar aqui para ver se funcionou. Vamos aqui, ó, vamos falar alguma coisa. Ô teclado, o meu carro tá fazendo um barulho assim, esquisito, o que eu faço? Se ele fazer bateria tá descartada, o motor de parte tá descartado, né? Agora se fizer assim, poderia ser bateria ou motor de partida, né? Mas o geralmente tem que ficar primeiro passo se tem combustível, né? Porque se não tiver combustível e fazer tem que procurar os efeitos, né? Se tá centelhando, centelhou e fez aí pode ser uma pressão de combustível baixa ou falta de defeito na bomba, não tá jogando combustível, né? Se fez muito rápido também, faz pode ser correia dentada. Quebrada aqui faz não faz faz muito rápido, entendeu? É isso aí, galera. Espero que vocês tenham gostado, tenham tirado suas dúvidas aí com o teclado mecânico. Ele entende tudo. Se você gostou, deixa o dislike. Se você não gostou, deixa o like. Se você é inscrito, se desinscreve. Se você não é inscrito, nem perde seu tempo. Compartilha o vídeo na Deep Web. Até chegar no Bolsonaro. Até o próximo vídeo. Tchau.